Ai, Madre, que questo tu non so che è verbo. Poi, difficile. Ui, diz que jogou o Campeonato dos Patos ontem de Rio. Ai, segundo lugar, aí sim. Ô, Niel, manda esse replay aí pra mim. Round one. Valeu, defesa do B2. Boa sorte para os dois ali, ó. Vem Eclipseão, Marquinhos, tá desejando boa sorte. Ó, que legal, Diego Jonas, que é pra mulher dele aprender direitinho, tem muita mulher que joga bem na Cine Game. Boa. Vou narrar, então, que agora estou sem possibilidade de narrar, né, gente? Ah, meus O dedos Edu estão Lau é gelados, o mano. Oi? Meus dedos estão gelados, mano. Ah, até aquecer esses dedinhos. Opa, mas olha, já ganhou o primeiro round, Celso. Já garantiu. Bom, confere. Nossa, o Greg tirou o reversal ali do Bruno. Comando de Greg da Laurinha do Bruno. Ele pressão, tem um pouco de ganhadinho. Eu só fui no backdash só esperando pra fazer o show. Nervoso, esse movimento tá mais de metro, pelo amor de Deus, isso aqui é esse... Nossa! Que isso? Vou pegar umas aulas pro Celso comigo. Cara, como? E olha que a Laura do Bruno é monstrinha, mano. Não é qualquer Laura essa Laura aqui. É uma Laura forte pra caramba. É assim. Round one. Fight. A Laura é tipo a Anitta do Sul. Tipo isso, né? Que rio, meus amigos. Bem fechado o ali do Bruno, em cima do Bruno. Tá pressionando nem mais o golpe pro Ryu ficar pertinho da Laura. É sempre um risco muito grande, olha só. E o Bruno, ele é reseteiro, né? Se der espaço, ele vai resetar ali, vai resetar a Laura. Agora que eu vi que o Celso tá com o V-Trigger 2. Será que foi uma boa escolha contra a Laura? Nossa, tá aí minha resposta. A resposta veio mais rápido do que eu imaginava. Caracol, que você responde jogando. O Bruno tá pensando ali o que pode fazer agora sim. O Celso mostrou ali, entregou o show ali. Opa, tô pegando. Gatou ali um flash counter. Tentou ali pra Zamp, não deu o primeiro, mas o segundo deu, encaixou. Tentou o time. Mais um pescal pra minha vida. É, match point pro Celso, lembrando. Match point pra ele que já levou também o primeiro round aí. Opa! Eita! Aí tem a pressão grande, né? Bom, soco médio, fácil de estar. Ó, o Bruno tá mais tranquilo, calculando o LFF. Ah, estou no LFF, meu. Esse meu Celso ali, o Bruno. Fez um bom combo e levou essa vitória. Ô, louco, será que ele fez o Sharingan no Celso? Caracóis. Caracóis. Tá quase metáfora. Eu não vi a piada. Não deve curtir as matches do Celso, referência 3 e 1. Com certeza, dicas. Com certeza, Celso joga fina de novo. Vamos lá. Empatou agora. Essa é a partida que vai definir o vencedor aí. Essa parte aí do top 1. A gente já tá no top 4, né?
vou botar a bracket aqui. Ó, galera, se quiser comprar a bracket, se vocês estão se estudando ali, é arriscado, vai saber como é que se faz, porque a Laura tem uma chance com aquele comando grande dela, impressionante. Ela fica ali só esperando pra dar o bote. Você já ativou seu V-Trigger, foi pra cima, pressão infinita no corner, fez o grab, matou. Mais uma vez está em match point ali. É, estamos quase indo pra semifinal. Quem vencer vai enfrentar o Mario Koff, gente. Mario Koff já tá lá na semifinal esperando o vencedor dessa batalha. Atenção ali, atenção nesse gato aqui, grave mesmo, que faz muito bem. Bom, levanta pra sair da pressão. Então, você tá na vantagem, mas não pode dar muito espaço pra Laura. Ah, tem que cuidar. Laura tá com o trigger todinho cheio. Agora gastou. O Bruno não gosta de usar o reverse, ele não se importa de queimar a barra que você pegou a pressão. O Celso também tem isso. Eu vou mais um vez. Mas o Bruno tá com todas as barras pra trigger. O Celso na ousadia ali que pescou uma rasteira média. Ai, ai, ai. Perigosa essa situação pro Celso. A Laura começa a colar aqui. Olha aí que vem. Ah, escapou bem. Ai. Caramba. Bem, Bruno jogou muito bem. Parabéns ao Bruno, parabéns ao Celso, que conseguiu vencer a partida. Jogou